Opa, senhores, da energia solar, vou apresentar meu sistema. O meu sistema é composto de atualmente seis baterias estacionárias Murano Break 105 amperes, rodando no horário solar, de 7 da manhã até às 5 horas da tarde. E continuando agora, em vez de ser 5, eu estou estendendo até às 11h30 da noite, até meia-noite ainda, né? E depois de meia-noite passa para o outro sistema, que é de 12 volts, que é a bateria de lítio, isso aqui, né? Um protótipozinho que eu fiz de bateria de lítio, que aprendi no grupo lá com a turma lá. Então essa bateria de lítio aqui são 360 células de bateria de notebook, né? Então ela está segurando de 6 horas de meia-noite até 6 da manhã. O inversorzinho consegue trabalhar até 11,5 volts. Então, meu sistema trabalha o seguinte: com esse inversor Ethernet, ele trabalha 24 volts. Eu trabalho com esse inversor aqui, com o controlador. Esse controlador Fanguson aqui, de 150, 70, né? Atualmente, agora a bateria está com 24,9, né? Hoje a geração foi 5 kW. Minha geração hoje. E após o horário solar, eu mantenho a casa funcionando normalmente até meia-noite. Meia-noite eu passo para o segundo estágio aqui, que é o Monistar, que trabalha com 12 volts com a bateria de lítio. Então eu tenho o meu sistema atualmente, tá, eu posso ter a alternativa de eu mudar a casa todinha para solar, como está agora, como posso estar para concessionária. E aqui eu posso transferir para o Eper ou para o Monistar. Vou desligar agora o Eper. Simular uma falta de energia e automaticamente o sistema repassar para o Monistar. Vou desligar aqui. Então pronto, automaticamente agora já está puxando as baterias de notebook, né? E está trabalhando com o Monistar. O EPV foi desligado, a voltagem da bateria sobe logo, né? A partir do momento que eu vai ficar trabalhando com um timer, esse timer aqui por enquanto. Vai ficar trabalhando com um timer, quando o timer desligar e ligar, vai fazer essas modificações por tempo. Então, agora eu vou voltar ao sistema. Quando liga esse bicho aqui, ele automaticamente o sistema volta para o normal, que é esse aqui. Então, houve a mudança, pronto. E o Monistar. Pronto. Esse é o meu sistema que eu trabalho aqui com. Aqui no Recife, Heraldo Amaral aqui de Recife, no bairro do Pina aqui. E vamos botar para gerar.